A Globo exibe o filme Cine Hollywood no Corujão primeiro, na madrugada deste domingo, 7, às 4h30, horário de Brasília. Nos anos 1970, habitantes de uma cidade do interior passaram a desfrutar de um bem até então desconhecido: a televisão. Porém, o aparelho afasta as pessoas do cinema. Cabe ao proprietário do cinema tentar atrair o público de volta.